Polícia. Bom dia, vamos então neste sábado, comecei de manhã, ao informativo da polícia. Teve um furto em residência que aconteceu ontem às 8h20 da noite, no bairro do Jardim das Palmeiras, próximo de uma chácara na região sul aqui de Rio Claro. Segundo informação da vítima, na polícia civil, no plantão policial ontem à noite, quando ele chegou na sua residência, ele retornou e percebeu a ação de furto. Indivíduos levaram um par de tênis, dois óculos de sol, joias, um anel de ouro e também uma bolsa com remédios. Segundo a informação do histórico do boletim de ocorrência, a cerca elétrica foi rompida e o furto aconteceu no bairro, a ocorrência registrada. Furto de veículo na Avenida M21A, no bairro do Cervezão, região norte de Rio Claro, com tempo de chuva ontem, 5 horas da tarde. A vítima foi um comerciante que tem 55 anos de idade, é solteiro. Ele deixou sua moto estacionada e levaram a moto. Uma moto Honda com placa de Santa Gertrudes, CG150, Titan cor prata. A ocorrência apresentada no plantão policial. Roubo. Estabelecimento comercial aconteceu no bairro do Jardim das Palmeiras, parte sul aqui de Rio Claro, ontem, 5h30 da tarde. A vítima foi uma mulher de 44 anos que estava no comércio. Ela foi abordada por um assaltante encapuzado, fez ameaça contra a vítima e levou dois celulares. Fugiu logo em seguida. Uma ocorrência de furto de veículo aconteceu na Avenida 34, no bairro da Vila Operária, próximo da Escola Chanceler Raul Fernandes do Lago Azul, apenas como ponto de referência. Ontem, 5h25 da tarde, a vítima foi um motoboy de 28 anos de idade. Ele deixou a sua moto estacionada ali próximo e levaram a moto dele. Uma Honda CG150 FAN ESDI, cor cinza, ano 2012, placa de Rio Claro, a ocorrência apresentada no plantão. Hoje, no começo da madrugada, com esse tempo de chuva, a Polícia Militar de Santa Gertrudes estourou um ponto de tráfico de drogas pesado que tem lá em Santa Gertrudes, no bairro do Parque Industrial, próximo de um bar. Um casal foi detido, casal traficante de drogas, o homem de 35 anos e a mulher de 36 anos que moram em Santa Gertrudes. A Polícia Militar apreendeu com os acusados 99 invólucros de cocaína e duas porções de maconha. Os dois foram apresentados no plantão policial permanente da Polícia Civil aqui em Rio Claro e entraram no flagrante.